Fala, galera! Salve, galera! Começando mais um vidinho bolado com a presença ilustre dela, Maria Flor. Dá um salve ali. Fala, salve! Fala, salve, galera! Começando mais um vídeo. Maria, faz joia. Da joia. Chaia! Hoje vai rolar aquele vloguinho de leve pra vocês. Hoje é aniversário do nosso amigo e todo mundo vamos nos encontrar aqui na praia. Vou pegar aqui de fora. Olha só esse pôr do sol. Fora. Na Ocean Beach. E hoje é aniversário do Júlio. E também vai ser uma confraternização, né? Onde a gente tava já combinando de se encontrar, que esses nossos amigos lá de Boston vieram pra cá e vamos todo mundo se encontrar e aproveitar. Ó, chegando mais amigo nosso ali. E tô aqui com a presença da Fernanda, que ela não gosta de aparecer. Tô com a presença do canal mais ilustre do YouTube, aquele canal, o canal de viagem da Califórnia. Você tá tampando a sua Entra lá, ó, mais estrada, sua por favor. esposa. Você esperar eu terminar a chamada. Mais estrada, por favor. E a galerinha do Mais Estrada, por favor. E é isso, tá começando mais um vlog. Acompanha a gente aí que hoje vai ser louco o bagulho. More nigga, Ja Rule on one. Yeah, it's our world. É isso aí, galera. Estamos ali já montando nosso acampamento, que hoje à noite vai ser na praia aqui. Sexta-feira à noite. Vamos fazer uma fogueirinha. Como vocês podem ver, é muito normal aqui galera vir tipo finalzinho do dia, fazer fogueira, ver o sol se pôr. Olha isso, como é lotado. Você entendeu? Ó, a fogueira aqui. E hoje a gente vai fazer uma fogueirinha também, fazer os marshmallows, tomar um vinho, eu vou contar umas histórias, tá ligado? Que aqui tem história demais. E é isso, mano, passando por uma vida meio que americana. Aproveitar, né, estamos na América, vamos aprender essa cultura deles, assim, que é... Se fosse no Brasil a gente já tá tomando cerveja, fazendo churrasco, né? Aqui vai ser marshmallows. Mas é isso. Tem muita gente aqui, é uma praia, tem muito surfista. Muita gente saindo ainda do surf aqui ainda, ó. A gente tá surfando. É isso, vim pegar um bagulho aqui no carro. E é isso, mano. Já volto. Isso aí, galera, a fogueira já tá pronta. Pequena, mas pra cá, Maria. Mariazinha ali, se divertindo, como sempre, sendo destaque do rolê. Barraquinha das crianças prontas também, se caso eles vierem a dormir, essas coisas. Fogueirinha, galeguinha. Ai, obrigada. Alve. Cederzão aí, vai. Isso aqui, negócio, Arthur. E aí, Arthur? Com vergonha? Oi, Arthur. Tá ali. Ó.
E aí, Maria? Tá gostando? Cuidado do fogo aí. Meu Deus. E é isso aí, mano. Vamos agora começar a enfeitar aqui a mesa para o aniversariante chegar. Está um pouco frio. E lá, ó, a lua. Tem uma lua ali e até a Luana ali, ó. Eu não gosto de jogar no Antônio, ele tem donuts, a Maria queria donuts. Aí, Maria, donuts. Ela aqui. Maria, você quer donuts? Quer donuts, Maria? Donuts? Quer donuts, Maria? Maria tá a semana toda falando isso. Nossa, que isso, né? Achei que ia dar uma pra ela. Agora tá gravando. Ah, tá. Dá um salve aí, Camila. Tá gostando, Camila? Rapaziada. É isso aí, galera. Já estamos aqui na praia. Chegou todo mundo. Estamos aproveitando aí o dia. Tá um dia até que não tão frio. A gente imaginou uma coisa, mas tá acontecendo outra. A fogueira tá dando tudo super certo. Tá sendo sensacional. Uma experiência nova e diferente. E é isso, meu. Esse é o climinha daqui. Como que tá, galera? Em geral, todo mundo aí curtindo a fogueirinha. Luzinha. Aí ele é o Joseph. E aí, cara? Cartinho, tudo bom, Joseph? Vai na onde? Vou passear agora. O Igorzão aí. Dá um salve, pai. Salve, Você cuidado tá- da cria ali. Vai cuidar? Não, deixa ele fugir, cara. Não tem problema não lá. Olha aí. Maria, gostosa. Mas é isso aí, galera. É assim a gente vai. Vou curtindo aqui, aproveitando e falar aqui com o nosso aniversariante aqui, Júlio Julito. E aí, Júlio, dá um salve aí, seu aniversário. Ô, Estou fazendo um áudio aqui no meu aniversário, daquele jeitão. A gente faz no final da... vem aqui devagarzinho, vem. Vai aproveitar aquilo que você gosta, Júlio. Não. Suave, né? Parabéns, ô Valeu, mano. aniversáriozinho do Júlio. Quantos anos, Júlio? 18. 18? Ah, tá certo, pô. Tá menino novo. Agora eu ainda. posso beber, né? Agora pode, agora pode. Oi, oi, Eita, nossa. Pode beber, comer à vontade. E aí, tá isso. Tá curtindo? Tá curtindo? Beijo, tá bebendo? Fez 18 anos, tá bebendo? Mas tô bebendo agora, né? Agora posso, né? Agora, como chegou, né, gente? Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Aê, Iemanjá pagou ela pra mim! É pica, é pica, é pica, é pica, é pica, é rola, é rola. Tibu, Júlio, Júlio, Júlio. To you, Inglês também agora? birthday to you, happy birthday to you. Agora em espanhol, agora em espanhol. Parabéns Nossa, tira a mão, Júlio, tira a mão, já pegou fogo aí. Tá, eu vou fazer um pedido, tá bom? Vai. Nossa senhora, filha, um pedido só, não. Não. Quis ressuscitar o Shenlong. Bom, galera, agora já são quase 10 horas. A polícia já tá expulsando geral da praia, ó, tá vendo? Ó? Esse daqui, ó.
É tudo galera que tá fazendo fogueira ainda. Tipo, porra, tem bem menos. Mas é bastante. Mas tem uma galerinha ainda. Aqui é a nossa fogueira. Aqui atrás tinha bastante gente. Agora já tem mais 3 fogueirinhas só. Ó, isso é a polícia, ó. Olha. Finge que estamos guardando as coisas aqui, ó. A gente tá guardando as coisas, não estamos fingindo. Deixa eu fingir um pouco, gente. A polícia viu que ela tá atacando aí a luz e pedindo pra galera sair fora, mano. Você tá filmando? Eu tô gravando.